Salve, rapaziada, suave, começando... Ah, velho, não dá, velho, você tá dando risada já, mano, filha de uma p... Para de rir. Aí, velho, eu geralmente os caras já ficam rindo, velho. Vai, desgraçado. Vai, ó. 3, 2, 1, salve, rapaziada, suave, começando mais um vídeo, então. Ô, vamos parar, velho? Vagabundo! Ah, não dá, velho, não. Salve, rapaziada, suave, começando aí mais um vídeo, então. E hoje, rapaziada, no vídeo de hoje vamos estar aí montando a bike nova. Momento tão esperado aí, tô um mês pra montar essa bike, mano. O quadro tá parado comigo faz um mês, que esse monte de BO, de choque chegar e tal. E hoje estamos aqui com o Canseira. Montar essa bicicleta. Aí, galera. Olha o trem, galera. Montar. Nova, que vocês estão ligados com você no vídeo aí. Pra quem não sabe, rapaziada, esse aqui é um quadro Demo 8 2014, tá ligado? Ele é Black Edition, então você só, tipo assim, não, ele tem pintura dele, só que você só vê contra a luz, tá ligado? É bem foda de ver. Esse adesivo aqui, o antigo dono colocou por colocar mesmo, só por que ele quis achar estético e tal, mas esse adesivo não é original dele, tá? Não sei se vão conseguir ver aqui contra a luz, não, mas tem a pintura dele. Mas enfim, isso não veio ao caso. Então hoje, rapaziada, vai ser o vídeo aí montando a bike nova. Quem viu no vídeo anterior aí e tá ligado no Instagram lá, o Instagram tá passando aqui na tela, segue lá pra você saber como é que vai ficar. Nesse vídeo vamos ver a bike montada, mas sempre segue lá pra ver das novidades da bike, todas as coisas que eu posto. E é isso então. Então aí, sem mais enrolação, já deixa o like, se inscreve no canal e bora montar essa nave, mano, que eu tô muito ansioso, você é louco. Então bora lá, gurizada. Então, gurizada, bora começar desmontando a bike aí, o Pedroça vai me ajudar. Mano, vai desmontar isso aqui muito rápido, tá em 2. Então vamos desmontar aí a maioria das peças. Não a maioria, né, mas tipo assim, a gente não vai sair arrancando tudo pra não ter que dar trabalho depois pra montar na outra. Então vai tirar só as peças que precisa e é isso. I've been loving everything you are. Your eyes alone are the brightest stars. I could stand you all night, just drinking in your sunlight.
rapaziada, terminando de montar a bike inteira já, ó. Como eu falei, a gente tirou a maioria das peças que vai precisar. Vou passar pra essa. Ó, o quadro aí inteiro, ó. Esse quadro tá zero, hein, mano. Ó, o bagulho tem risco, mano. Olha isso. O quadrinho tá 0, 0, 0. E aí, quanto tempo foi pra desmontar a bike? 10 minutos. 10 minutos, gurizada, desmontando a bike inteira, depenando tudo. Agora a gente vai pegar, vai dar uma limpada nessas paradas que tem graxa assim. Vai limpar tudo, assim, tudo paradinho. Deixar tudo bonitinho pra gente montar, né, mano? Então agora a gente vai parar o vídeo por aqui e vai dar uma limpada nessas coisas, dar uma geralzinha, deixar tudo organizadinho. E quando for pra montar, a gente vai montar aí, demorou, gurizada? Então, rapaziada, terminando aí de desmontar tudo, tá tudo certinho agora, tudo pra montar, o quadro tudo separado aí. O Pedrosa ajudou. Quanto tempo a gente monta essa bike agora aqui? 5 minutos. Não, eu dou mais tempo, uns 20 pra regular marcha, tudo esse bagulho. O Brunaldo também colou aí, ó. E aí, só pra assistir montar a bike. Só ó. pra assistir, velho. Eu falei assim, ó, você não monta essa bike enquanto eu não estiver aí, velho. Eu esperei, mano, esperei até depois das 6 horas da tarde pra montar essa bike, mano. E gurizada, vocês já tá ligado já? O Brunão, que tem o canal dos caras lá, tá no link na descrição, vão lá, acompanhem, se inscreve, dá uma força pra eles também, que sempre tá ajudando a gente. E bora montar essa bike, mano, que eu tô ansioso já, pelo amor de Deus. Já esperei até 6 horas, velho, só por causa de você, mano. Pô, Esperei, cara, mano. Eu falei pra você, quando que foi? Essa semana eu falei, Bedinho, Falou. não monta bike, que eu quero aparecer Verdade. também pra montar bike. Velho, daí eu mandei mensagem pra ele de noite e falei assim, meu, tô com Covid, velho. Verdade, mano. Tô com coronga, tal, fiz o exame, esperei 3 dias, deu negativo ontem, velho. Graças a Deus. Graças a Deus, senão eu ia perder a montagem dele, Pior, mano. velho. Nossa. Mas é isso então, rapaziada. Então bora montar pra ver como é que vai ficar essa bike, mano. Nossa, tô muito ansioso. Bora lá então. Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we're gonna let it out. Tonight, we're gonna let it
inside. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on então, gurizada, então terminamos de montar a bike. Algumas coisas não deram certo, ó. O cabo tá maior e eu não tenho alicate aqui. A corrente também tem que cortar, eu não tenho chave. Então, não vou mostrar o resto da bike pra vocês, bem detalhada. No próximo vídeo vai ser o bike check dela. Aí vocês vão poder saber todas as peças e tudo aqui e ver como é que ficou a bike inteira. Demorou, gurizada? Então, antes de acabar o vídeo, não esquece de se inscrever no canal, deixar o like e me seguir no Instagram, tá passando na tela. E é nóis, falou!